Família, olhem para isto. Digam-me, isto é carro ou é moto? Eu estou muito na dúvida. Pá, está uma coisa muito bonita. Epá, não sei, tipo, está um design bastante louco. Olhem só, temos aqui um retrovisor. Que neste caso, que é em baixo, que é o que apanha aqui as rodas traseiras. Depois temos aqui os retrovisores na parte de cima. Olhem-me só, família, está uma coisa muito bonita, mas digo sinceramente, olhem-me só isto. Man, gostava de andar neste autêntico, tipo monstro, não tenho palavras, tipo, está uma coisa muito bonita. Man, olhem-me para isto. O que eu posso vos dizer é que isto praticamente é da Alemanha. Passei aqui uma noite excepcional, já estava com saudades de passar assim umas valentes noites. Só posso vos dizer o seguinte, estava uma noite muito boa, estava uma noite bastante quente, dava para ver as estrelas. Epá, gostei de estar aqui a fazer aquilo, a minha primeira noite aqui em 9000 fones. Agora, o que é que o Luzinho vai fazer é simplesmente aqui as brasas, aqui num valente churrasco. Então, o que é que hoje vou fazer? Ainda não sei, mas sei que hoje vou... Vai ser a minha tarefa, é assar carne ou peixe aqui em 9000 francos. Será que eu vou conseguir?